E mesmo depois de muita confusão envolvendo o ator Ezra Miller, a DC continuou com o projeto do filme The Flash e cá estamos já com o trailer prontinho saindo do forno. Flashpoint é a famosa HQ que inspirou o filme The Flash da DC, que sairá esse ano em 2023. Tem uma animação na HBO Max brabíssima que eu recomendo pra vocês, se chama Ponto de Ignição. Vimos no trailer que no filme terão dois Barry Allens, Supergirl, o Batman do Michael Keaton, Batman do Ben Affleck e quem sabe o Batman do Christian Bale. Ou, vamos sonhar, o Batman do Robert Pattinson. E não posso esquecer de mencionar o vilão Zod. Será também que a gente vai ter o Flash Reverso como vilão nesse filme? Como o filme vai trabalhar essa coisa de multiverso, também podemos cogitar a participação dos atores da série The Flash, lá do canal Warner. O próprio Miller já teve participação na série com o ator Grant Gustin. Mas parece que a proposta do diretor é fazer algo marcante e nostálgico para os fãs, como foi no filme Homem-Aranha Sem Volta Pra Casa, que juntou todos os Miranha, os Miranha tudinho. E aí, DCnautas, animados pra esse filme? Deixa o likezinho!